Aprenda como é que faz uma fogueira, chega. É só botar a madeira dentro e ligar o fogo, é? É, bota fogão a gás. Tu já vai ligar agora? Ligar o quê, homem? O que é que liga aqui, pelo amor de Deus, homem? Ligar o fogo. Tu já vai ligar o fogo agora. Que fogo, Micael? Qual é o fogo que eu vou ligar agora, Micael? Eu tô fazendo fogo para de noite, Micael. Você já ouviu dizer que um homem prevenido vale por dois? Tô me prevenindo, minha filha, já tô fazendo fogo. Aí tem que botar nessa ordenzinha, é? Não, eu tô botando nessa ordenzinha porque eu quero. Além de fogo, eu quero fazer brasa para assar carne. Então, se eu quero brasa para assar carne, eu tenho que fazer com que ela queime bem lentamente para ficar o máximo de braseiro possível. Então, nessa ordem aqui, pela raiz do pau tá assim, ele cruzando dá mais tempo de chama, fazendo com que eu tenha mais. Vamos buscar mais madeira, a fogueira ainda tá pequena. Bilu! Senhor, não vai pra ir pra longe. A fogueira é grande. Bora, Billy! Pensou que o papai ia deixar preso, foi vocês dois. Chega, papai, bora! Chega, papai, passear, homem! Aproveitar, chega, papai! Mas tu vai ficar pra lá e pra cá, que nem uma sombra me seguindo, né? Não traz um pedaço de madeira de lá pra cá, não cuida dos seus irmãos, não faz nada, é? É só pra lá e pra cá, chama o fogo, a fogueira e o satanás, é? Chegue, pai! A fogueira dele passar o ano todo e eu vou gastar hoje. Bicho vai brabo. Pra cá, papai. Ei! Ô, mocinho! Bilu! Bora! Tem que ter proteção não pra cortar essa madeira? Tem. Mas eu vou fazer o quê? Você quer que eu rogue na rua com um EPI de segurança pra cortar madeira e volta? Tô dizendo proteção ambiental. Pra cortar um pé de pau pra fazer uma fogueirinha? Pelo amor de Deus, Micael. O Ibama tem que criar vergonha e tomar de conta da floresta amazônica que tá sendo desmatada. O povo desmatando a floresta aí a troco de ouro, a troco de prata, a troco de diamante, velho. Isso acabando tudo e ninguém toma de conta. E mal sabe o povo que a gente depende dessa porra pra sobreviver. Acaba com a natureza, daqui um dia vocês vão ver a merda que nós vai estar. Feliz do ser humano que entender, minha filha, que a gente depende da natureza pra sobreviver. Só que muita gente ainda não aprendeu isso não. Billy! Eu fico manso com esse cachorro, acredita? O que tu tá fazendo aí, hein, inseto ruim? Bilu! Eu não tenho medo, né, nada dele. Poxa, tem uma estrada que desce pra ali ainda. Eu vou olhar a estrada. Chega, papai. Quando a pessoa vai fazer lenha, qual o tipo de madeira que a pessoa tem que procurar para poder queimar? Que diferença vai fazer da árvore que você vai procurar? E onde foi que você já viu procurar lenha? Fazer lenha? Quando eu digo assim, madeira fofa, madeira verde, madeira madura. Tu
Eu já vi, é fruta, é? E é fruta agora. Olha, meu Deus do céu, faça raiva não, Micael, pelo amor de Deus. Você não veio me ajudar, meu filho. Não faça raiva não, vá. Aí tem que descascar ela todinha. Não, isso aqui é a casca que eu quero pra botar fogo. E tu vai catar de um por um? Não, quem vai catar é você, se você me fizer raiva daqui a pouco. Chegue. O que é que vocês estão fazendo aí, hein?